seu público. Tá vendo o carnaval aqui, ó, pras crianças? Eu vou mostrar uns vídeos de carnaval que havia. Esses bailes de carnaval que havia no passado, na década de 1970. E aqui no atual, 2023, né? Olha aí. Eita, menino, o negócio é bom. É, vamos lá. Mexe a cabeça, só comigo. Mexe bem, mexe bem, mexe com as mãos. Mexe a cabeça, só comigo.
passado, o vídeo de hoje, essa imagem do carnaval de hoje, né, e o carnaval do passado. E é as praças, ó, lotado, passeio público, tem que ocupar os espaços públicos aqui de Fortaleza, porque se a gente não ocupar, outras pessoas vão ocupar. Vamos lá, valeu!